Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite. Depois de um longo tempo sem gravar, eu voltei aqui com uma máquina maravilhosa. Eu não tenho motivo aparente, eu só tinha perdido a vontade de gravar mesmo. Aí agora eu consigo um celular aqui para gravar e uma máquina diferente. Essa máquina aqui é da minha irmã. É Electrolux Essential Care, 14 quilos, modelo LED 14. Hoje a gente vai estar lavando a carga de coloridas. Tem aquela carga de escuras ali também, mas eu vou lavar só essa aqui. Eu vou colocar aqui já o araminho. Gente, eu achei que ela tinha mais de uma trava de segurança, porque eu tinha colocado um negócio aqui e não tinha funcionado. Ela também tem sistema Jet Clean, autolimpante. Tirar essa água aqui. A gente vai estar usando sabão em pó minuano, máxima limpeza, lava roupas concentrado. Não precisa de muito não, né? Pouco. A gente também vai usar um amaciante aqui, que é uma mistura de um com o outro, então não dá pra dizer a marca. Esse amaciante ficou bem aguado quando misturou com o outro. Acho que roubaram o nosso amaciante e colocaram água no lugar. Só pode. Vou colocar a carga aqui agora. É uma carga de coloridas. Tem uns 3 jeans no meio também. Isso aqui pra mim não é problema isso. Essa máquina é maravilhosa, ela vai ficar um tempo aqui comigo, então vai dar pra gravar uns vídeos bons com ela. Aqui, peraí. Tá lá dentro. Vamos iniciar a lavagem. Uma carga de roupas coloridas, eu vou... Deixa eu ver qual que eu coloco aqui. Eu vou colocar no normal. No nível médio. Eu quero com turbo lavagem, que é lavagem normal, lavagem não vai ser rapidinho. Vou colocar tudo. Olha o dispenser dela, que maravilhoso. Ele é tipo um foguete? Limpinho, já lavei ele na escova. Eu vou aguardar ela encher, depois que ela encher, eu volto com vocês. Já encheu. Agora eu vou colocar a água araminha aqui para funcionar. Vamos ver se sabão em pó presta, né? Se esse sabão em pó presta. Ah, é, esqueci. Não é, querida? Ah, tá. Não, é lá. Tá lá dentro. Eu acho que isso é acoplamento, né? É acoplamento, eu chamo isso de acoplamento.
coisa assim não, tá bom. Agora tá bom. Ai, tá meio sem iluminação. Ó o rollover, ó. Tá descendo. Daqui a pouco ela sai por trás. Ai, que agitação maravilhosa. Ela tá no turbo. Aqui, ó, tem que pausar ela pra trocar a agitação. É sem turbo agora. Com turbo é só uma agitação mais ampla. Entrou em molho. Enquanto isso, dá pra gente ir olhando os outros tipos de agitação. Eu acho que não vai repetir, não. Aqui, ó, pesado e intenso. Eu acho que vai ser a agitação com turbo. Eu não sei se ela alterna a agitação, porque eu não fico olhando. É, praticamente a mesma coisa. Eu acho que só muda o delicado. Vamos ver o delicado. Eu não tinha visto ainda. Será que tem delicado com turbo? Vamos ver. Ela não deixa ligar o turbo. É, até dá uma mexida boa na carga, não dá, gente? Vamos ver aqui nesse tênis pra ver se a agitação muda alguma coisa. Ah, sempre que muda algum programa dela tem que clicar em iniciar de novo. Mas isso é bom, eu gosto. É agitação sem turbo. Ela não deixa ativar o turbo também. É uma agitação normal, gente. Não muda nada. Vou deixar ela terminar o serviço dela agora. Não vou colocar molho longo não, porque essa sopa não tá muito suja.
Enquanto vocês vão acompanhando a lavagem, eu vou fazendo o almoço. Agora que eu tirei o molho longo, ela vai dar uma boa agitada. Gente, vocês acreditam nesse negócio de limpeza de cesto? Olha ali, ó. Bem ali no cantinho ali, ó. Tá vendo? Limpeza de cesto. Bem aqui. Vocês acreditam nisso? Eu não acredito nisso aqui, não. Pra mim não limpa nada. Não faz diferença nenhuma. Você gasta água sanitária, gasta uma máquina cheia de água, não lava bosta nenhuma. Eu acho melhor mandar fazer higienização. No caso, eu faço, né? Mas eu acho melhor mandar fazer do que usar essa função. O que vocês acham? Uau. Ela cozinha pra gente. Tá falando que a carne veio, vai ficar com fome. Não vai comer, não. Fala que a carne veio de novo. Tem que respeitar a comida, rapaz. Coisa sagrada. Então você tá aí falando mal, tem gente que não tem nem comida pra comer. Tem gente que não tem esse tipo de comida. Tem gente que prefere comer a coisa ruim do que não comer nada. Não, Peppa Pig. Gente, o ângulo tá bom. Aí eu tô agoniado. Entrei molho. Vou pausar aqui. Quando ela voltar, eu coloco pra não ficar um vídeo muito grande. Pegou? Pega o vinagre pra mim.
Não, no sofá, Johanna. Ela tá batendo na comida. Vai colocar o óleo? Vai abrir o fio. Calma, vai dentro. Quer acender o fogo depois? Joaquim, vai sentar lá. Ai, que legal, parabéns. Vai sentar lá agora. Tá bom, vai sentar lá. Foi molho de novo. Mais uma pausa. Vou fingir que eu sou tamanho. Vai sentar lá. Vá sentar no seu lugar, Johan. Ok, vai sentar lá. Seu moleque. Você derruba a água mais uma vez, não pode derrubar com a sua. Vem pegar aqui. Vai, Renan, você vê. Tem um implemento lá não. Geladeira é ele. Mas ela faz o quê? Imagina. Olha, ela começou a drenar, eu nem vi. Ela tá drenando a água no tanque ali, ó. Ali atrás. Se vocês conseguem ver. Agora, deixa eu ver ali onde é que ela tá. Pera aí.
Ela já vai passar pro enxágue. Ela vai fazer uma centrifugação aqui. Vamos, Daniel, fazer o que nós estávamos fazendo. Calma, eu tô gravando. Teve tudo. Tá tirando? Talvez quer perguntar a minha mãe. Não, ele tá com sua mãe aqui atrás. Vai logo. Fala com a Amanda. E aí, sem vergonha. Quem é? Por aqui tá tudo tranquilo. Menino, tudo filho, tudo Cadê a bem. mamãe? Cadê a mamãe? A mamãe? A mãe, Daniel? Tá lá na sua casa ainda. Tá lá na casa do Aleph ainda, eu acho. Quem que levou ela? Levou ela aqui. Pra casa. Manda um oi pra ela. Peraí. Oi, mamãe. Daniel, deixa eu ver minha mãe. Deixa eu ver. Deixa eu ver se ela vai responder. Daniel, deixa eu falar com minha mãe, por favor. Por favor, Daniel, fala com minha mãe. Oi, mamãe. Você tá em Calma, não, ela não tá em ligação. Você tá em casa? Quê? Você vai vir? Meu Deus do céu. Ou eu vou falar com minha Não, vai sentar lá, vai. Vai, vai. mãe? Mulher. Manda um oi. Chatice. Ela já vai começar a encher pro enxágue. Mais ou menos. Menina. Agora ela vai começar a enxaguar. Ou voltar a encher, não sei. Ela vai começar a bater já. Deixa eu arrumar esse bagulho aqui. Ela tá enchendo ainda. Quando ela começar a bater, eu volto. Começou o enxágue já.
É, só deu pra gravar um pedacinho do enxágue, porque eu esqueci. Tava ocupado. Ah, mas agora vai gravar centrifugação. Acompanha aí, pessoal. Almoçar! Ah, Felipe! Ah, filho. Daniel, não vai dar tempo comer. Daniel, meu pai não quer comer agora. Daniel, abrir a porta. Meu pai. Não, O que? não vai. Daniel, bora. Não. Ele foi viajar. Não. Nada. E essa armação ali? Aqui? Estão namorando, é? Quem? Você e ela? Quem? Você quem? Quem? A nega? É. Tá bom. Só que eu não conheço. Eu tava conversando com o Guilherme Mexicano. Era mais difícil que eu não fiz. Eu estava funcionando no celular. Eu entrei na academia. Fui na pasta destruída. Ih, você já veio, casca de bola? Oi. Mexe a carne. Tchau. Vai dormir que eu vou te descontar um negócio. Não mexe a porta não. Vai lavar a louça pra mim, é? Vou. Vai? Vem cá, aqui. Vou descontar. Não, tá doendo. Lava a louça pra mim. Vai, tem que botar o Pedro e lá dentro. Você tá aqui? Poxa, eu morri. Nossa. Mentira, você tomou folgado. E ó, chatice. Toma. Não quer não? Sai aqui, tá? Tá bom. Essa foi! A tia vai vestir roupa! Toma! Claro! Você bate, mas você para de graça.
não acaba mais não, é? 17 minutos de centrifugação já. Já tá descarregando? Tá vendo arte? Ah, bati. Quanto quilômetro que tem aí dentro? Dá licença. Então, gente, é isso. Ela vai centrifugar aí até o resto da eternidade. Mas é isso. Lavadora Electrolux Essential Care 14 kg, modelo LED 14. Lavando cargas de roupas coloridas. Mais pra frente eu trarei mais vídeos dela. Até a próxima.